Alarido, mas hoje vai ser discutido qual das nove é a mais bela. A discussão continua, mas contra nós não há quem possa. Cada um defende a sua e nós vamos defender a nossa. Andam por aí uns certos senhores com a roupa mal passada. Que julgam que os Açores, essa são ligadas a mais nada. Acho-me bem, muito bem. Não adianta as discussões. Cada um diz o que tem. Eu posso ter essas conclusões. Vocês em Santa Maria têm uns costumes bizarros. Eu dizer não queria, mas eu dizer que havia, são conhecidos por cagados. Doutor Alves, como vocês estão engraçados. Os piquerenses estão bem convencidos e vocês estão conhecidos por peristos maravilhosos. É que Santa Maria foi a primeira a ser descoberta das nove ilhas dos Açores. E o Papa Santa Maria é famoso no mundo inteiro. Com este passo fazia as muitas peças de alvaria conhecidas no estrangeiro. Bravo! Penso que a ignorância deve pensar cabeça fria. Dá o Papa tão importância para que serve hoje em dia. E servia pobres e ricos como se fosse uma partilha. Faziam salguidares, pratos e ainda penicos, com o barro da mocinha. Então queres dizer que o peniquinho que antigamente se usava estava arrumadinho, onde o senhor mijava e cagava, e o homem vai apertar o cigarro, só para isto servia o vosso barro. Enfim, logo não prestava. Não vou comigo esta ofensa e pergunto-te de repente, diz da minha presença o que tens melhor que a gente. Temos as furnas e as sete cidades, que parecem um pistão, e o que causa mais rigidade é que somos a sede do governo regional. Isto agora nunca mais para. Já que querem discussão, nos Açores o nosso Santa Clara é o único na primeira divisão. Fazemos. E temos a base americana desde a praia até a caldeira. Tanta riqueza.
dizimando, que faz qualquer ilha açoriana ter inveja da Terceira. A Terceira antigamente foi Portugal sozinha. Gabriela Pereira, mulher de valente, contou os expulsou fortemente os espanhóis de latim. Dizem que a Terceira tem tesouro. Queria lhe perguntar, quando querem vá para Porturi, onde é que a vão provar? Como as vacas estão procuradas, e sou a todos a granel. Faz duas ou três chamadas e lá se enche o rodondel. Satisfaz todos grandes e pequenos. E se queremos uma vaca mais ou menos, temos que ir a São Miguel. Temos o pico alto e branquinho, onde sobressaem as flores. Temos a aguardente e o vinho mais famoso dos Açores.
E no mar os baleeiros mostravam com valentia. Foram na caça da baleia os primeiros, o que esqueceu hoje em dia. Aproveito esta viagem e o meu tempo dedico para fazer uma homenagem aos baleeiros do Pico. Baleeiros da minha terra, quero-vos sempre lembrar. O nosso coração encerra as lutas no alto mar. Quantas baleias matavas em volta do sofrimento? O arpão que tu usavas, com ele no mar encontravas o pão para o teu sustento. As mulheres como eu ficavam os seus filhos a criar, as tuas então rezavam enquanto ias para o mar. A sua imagem e reiter até os meus dias derradeiros. Do meu pico não me vou esquecer, e em voz alta vou dizer viva, viva os baleeiros! Devemos de agradecer a Deus pelas ilhas onde nascemos.